antes do CEP chegar como programa, os direitos e deveres já existiam, mas não faziam-se sentir. Eu mesma, particularmente, o simples fato dessa divulgação estar em ativo mudou algo importante, primeiro em mim como facilitadora do CEP, o que fez com que eu estivesse suficientemente preparada para transmitir esse conhecimento ao cidadão na comunidade. E isso foi uma aprendizagem muito grande, porque a partir do conhecimento dos direitos e deveres, o cidadão começou já a participar na comunidade. É o conhecimento dos seus direitos e deveres para poder se envolver na monitoria da qualidade de serviço. Sentimos nós que foi, de facto, um dos grandes ganhos, um dos grandes aprendizados que nós tivemos em relação ao programa. Trazido uma abordagem que permite que o cidadão fale diretamente com os provedores de serviços e debatam sobre assuntos que lhes preocupam na unidade sanitária, foi uma grande experiência para a facilidade. Service provision it's about both the providers and users, and we tend to focus on providing capacity to government, additional resources, and forget that these are going to be provided to people who need to understand the services, who need to be involved in service provision. And I think CEP brought the two together. We already work on supply side, as we call it, giving resources and additional capacity to government, and CEP brought the citizen element and brought the two together. In the advisory group, we had people coming from the Minister of Education, the Minister of Health, so this could also bring a kind of added value in what we were doing, because when we work on a social accountability project, it's very important to keep in mind that we have to work on both sides.